Você gostou deste imóvel, deste vídeo? Caso sim, deixe seu comentário. Caso você tenha um amigo procurando uma casa como essa ou um apartamento como esse, compartilhe com ele. Siga-nos nas nossas redes sociais, onde nós temos todos os dias novidades imobiliárias em Alphaville, São Paulo e no interior de São Paulo. A Shark Especialistas em Imóveis é uma imobiliária AAA focada em imóveis especiais. Com certeza nós faremos os melhores negócios juntos. Conto com vocês e até a próxima.